Professor Nelsino. Professor Nelsino. Puoi iniziare. Facciamo una croce, cominciamo. Olá, amigos! Eu sou Nelsinho Toledo, apresentador e produtor do programa Falando de Cinema, um programa dedicado a todos vocês que são fãs de filmes como eu. E hoje eu vou iniciar o programa Falando de Cinema falando sobre uma série polonesa de 2022, a série A Gangue da Luva Verde. Isso mesmo, uma série da Polônia. É uma série que está disponível na Netflix, né? Eu gosto da Netflix porque ela nos oferece muitos filmes e séries dos mais diversos países da Europa e também da Ásia. Eu acho isso daí muito legal. A Gangue da Luva Verde conta a divertida história de três senhoras, né, que já são da terceira idade. Mas elas não admitem que são da terceira idade. E elas são hábeis assaltantes, isso mesmo. Só que no último assalto que elas praticam, uma delas deixa que seu braço seja fotografado. E nesse braço há uma tatuagem. E essa tatuagem pode levar a polícia até elas. Então elas resolvem dar um tempo e elas vão se esconder num asilo para idosos, usando identidades falsas. E elas fingem que cada uma delas tem uma deficiência. Então, elas vão para o asilo para ficarem incógnitas. Mas, quando elas chegam no asilo, elas descobrem que a administradora do local explora e rouba os outros velhinhos que residem lá no asilo. Então, elas resolvem fazer justiça. Mas o objetivo inicial delas era ficarem incógnitas. Só que fazendo justiça, elas acabam chamando muita atenção, inclusive da polícia. Vamos acompanhar o trailer da divertida série A Gangue da Luva Verde, uma série que tem 8 episódios. Każdy ma coś po moim trupie. Albo tu, albo do pierdla. Wybieraj. Gdzie byśmy trafiły? A co panie w ogóle do mnie sprowadza? Brak towarzystwa. Potrzeba wspólnoty. A panie są rodziną? Tak. Tak. Nie. Witamy w drugim domu. Ćwiczeń wygląda jak scenografia do standardnego horroru. A kawa to jest drugi dom, czyli lot nad kukułczym gniazdem. Gdy świat kawałki na twych oczach rozpadł się. Kto może być sprawcą? To starsza pani była. W jakim wieku? Jak moja mama. No, może trochę starsza. Ja pierdzolę. Zabierano nam wszystkie pieniądze, okradano z rodzinnych pamiątek. Coś trzeba z tym zrobić. Wygląda na to, że będziemy miały więcej roboty niż na wolności. No przykro, ale będziemy musiały coś ukryć.
miejsca dla kryminalistek. Doprowadza się pani? A série A Gangue da Luva Verde tem momentos muito divertidos e engraçados. Mas a série também tem o seu lado dramático. Ela discute, por exemplo, o problema dos idosos que são abandonados pelas suas famílias. Muitos idosos que têm famílias são colocados por seus familiares em asilos e eles acabam sendo esquecidos nesses asilos por seus familiares. A série discute esse problema. E uma coisa, né? A série, até agora, a Netflix não anunciou se ela vai ter uma segunda temporada, porque a série foi produzida pela Netflix. Eu espero que tenha, porque é uma série muito divertida. E ao final do oitavo episódio, há um gancho para a realização de uma segunda temporada. Vamos aguardar então a decisão da Netflix. E eu agora vou falar sobre outra série que está disponível na Netflix, que é uma série brasileira, a série Nada Suspeitos. E eu vou também fazer uma crítica negativa aí à Netflix. Ela se preocupa muito em divulgar os seus produtos, aqueles produtos que têm aqueles atores mais famosos, principalmente os atores consagrados lá de Hollywood. E ela não dá a devida atenção para muitos dos seus produtos que são legais. Eu vou falar sobre uma série nacional, né, a série Nada Suspeitos, que para a Netflix, é uma série de 2022, ela não deu a audiência esperada. Então, a Netflix cancelou a série. Então, a série Nada Suspeitos não vai ter uma segunda temporada, o que é uma pena. E não é só a série Nada Suspeitos. Outras séries nacionais da Netflix estão tendo o mesmo destino. Elas têm apenas uma temporada e são canceladas. Mas, enquanto ela está disponível na Netflix, quem não conhece, vamos acompanhar. E essa série aí, Nada Suspeitos, é uma comédia que satiriza as obras da Agatha Christie. E ela tem um elenco muito legal. Vamos ver agora um vídeo mostrando os atores que integram o elenco da série nacional Nada Suspeitos. A série Nada Suspeitos tem 9 capítulos, com 30 minutos de duração cada um, aproximadamente. E a série conta a seguinte história. Um milionário, ele está envolvido com 3 mulheres. E um dia, ele convida essas 3 mulheres e seus familiares para um final de semana em sua mansão. Todos chegam até lá e durante o jantar, o que que acontece? Durante o jantar, esse milionário anuncia para elas um plano financeiro que ele tem que irá prejudicá-las. Elas ficam morrendo de raiva. E nessa mesma noite, quando ocorre uma tempestade e as luzes se apagam, o milionário é assassinado em seu escritório. Então chega até a mansão um detetive da polícia muito atrapalhado para resolver o caso. Eu vou destacar o trabalho de 2 atores
que estão na série Nada Suspeitos. Um deles é um veterano ator de TV, Eliezer Mota, que atualmente está com 77 anos de idade. Um veterano ator de TV, principalmente um ator que trabalhou em muitos humorísticos da Rede Globo de televisão. E os seus melhores momentos televisivos, né, foi ao lado do já falecido comediante Jô Soares. Todos se lembram, por exemplo, do Eliezer Mota interpretando Carlos Sueli, o fiel assistente do Capitão Gay, interpretado pelo Jô Soares. Mas o seu personagem mais marcante mesmo, ao lado do Jô, foi o Sacristão Batista, aquele do bordão, casa separa, casa separa, que também é um personagem aí icônico do humor brasileiro. E na série Nada Suspeitas, o Eliezer Mota interpreta o mordomo da mansão. Naturalmente, uma história de mistério não poderia acontecer sem a presença de um mordomo. E eu quero destacar também o trabalho do Marcelo Médici nessa série, que ele interpreta o detetive da polícia que é encarregado de investigar o assassinato do milionário. Ele faz aí uma sátira aos detetives, e o seu personagem é inspirado no inspetor Clouseau dos filmes da Pantera Cor-de-Rosa. O inspetor Clouseau, que já foi brilhantemente interpretado no cinema, tanto pelo já falecido Peter Sellers, como pelo comediante Steve Martin. Vamos acompanhar agora o trailer de Nada Suspeitos. O assunto é o seguinte, tô correndo um perigo. Por isso eu preciso colocar todos os meus bens no nome de vocês. Você é quem? Outra ex do Jorginho? Uma noiva, uma ficante? Porque aqui cada um é uma coisa. Eu sou o detetive Charles Nunes e estou no comando da investigação. Uma coisa é certa. Foi aqui no escritório. E foi com a faca. Todos que estão aqui são suspeitos. Resta saber quem matou Jorginho Peixoto. Que é esse seu trabalho, né? Descobrir isso. A casa vai ser dividida entre as três. Porra! Tô botando meu nome em tudo que é meu e que só eu vou comer nessa casa. Ninguém limpa banheiro como eu, viu, minha filha? Vocês estão discutindo pra ver quem lava melhor banheiro, é isso mesmo? Cê é grossa, né, menina? Cê é grossa, né? Vocês vão fazer aquilo que eu sempre ensinei a vocês. Honestidade em primeiro lugar. E tirar o c*** da reta em segundo. A nossa família mente e blefa desde as capitanias hereditárias. Nem todo mundo tá à venda. Tudo que tem gente rica no meio é grande a chance do pobre se fuder. Cara, você faz isso tão bem. Quebrou até o clima de romance que tava rolando entre a gente. O que não tava rolando, né, Raul? Chega! Bora focar em quem matou Jorginho, que é melhor? Vamos focar. O bagulho aqui é chique mesmo, né? Chique, você vem de chinelo. Esse chinelo aqui é meu chinelo de sair. Não existe chinelo de sair. Meus amigos, e agora uma surpresa para vocês. O Arnold Schwarzenegger, ele mesmo, acabou de estrelar uma série para a Netflix. Uma série que já está disponível para ser assistida. É uma série de 8 episódios... onde ele faz o papel de um agente da CIA que está prestes a se aposentar. Mas ele é obrigado a aceitar uma última missão antes da sua aposentadoria. Só que quando ele chega para iniciar essa missão, ele descobre que ele terá que trabalhar com uma moça. E essa moça é simplesmente a filha dele, que tem 28 anos de idade. E ele não sabia que ela também era uma agente da CIA. Fubar, né, esse título é meio esquisito para nós,
é uma expressão que é muito utilizada aí pelos soldados e militares americanos. E essa série, vocês irão ver o trailer agora, vocês irão notar que é uma série com muito humor. É uma série que mistura ação, violência e humor. Vamos então acompanhar o trailer da série Fubá. Aí eu queria registrar que quem faz o papel da filha do Schwarzenegger é a jovem atriz Mônica Bárbaro, uma atriz aí que está também ficando famosa. Em 2022, ela esteve ao lado de Tom Cruise no mega sucesso Top Gun Maverick. Vamos então acompanhar o trailer da série Fubá. You came alone. What was the plan? To kill all of you and then to leave. And now, with all our guns out? I'll manage. You're the fastest 65-year-old white guy on the planet. I guess I'm done. You are officially retired. How are you gonna spend your golden years, huh? Dad! Schatzel! Oh, I missed you. Now, since I'm retired, I'm gonna need my wife back. What's gonna stop us? 15-year-old divorce papers? She doesn't love you anymore. Lou, can I talk to you for a minute? We're going to lose an operative. Codename's Panda. I'm retired. You zip in, extract Panda, grab your WMD, zip on out. Holy sh! My daughter's in the CIA. What the f in language? This place? Dollar in the swear jar. I know where the WMD's toward, so follow me or get out of my way. She clearly has daddy issues. He treats me like a child. Alcohol, cigarettes, and the garish lipstick. That's not lipstick. Oh my God. It's vibrating, my God. Kill me now. Take your daughter to work day is going well. Emma! I'm okay, just take him out. That was her. What? I've learned a ton from working with my dad. How he leads the team, how he keeps his cool, how to slit a man's throat vertically so he bleeds out faster. Mm-hmm. They got more issues than Sports Illustrated. Everyone in the van, now! That was on me. This is totally. You should end the marriage before you. Do you think I'm a virgin? Well, let me think what I want to think. Oh my God, I'm 28. Meus amigos, agora eu vou falar para vocês sobre duas superproduções de Hollywood que irão estrear nos cinemas no segundo semestre de 2023. A primeira delas é o filme Mega Tubarão 2, que é filme que é estrelado pelo astro de filmes de ação, o Jason Statham, que também foi o astro do filme Mega Tubarão 1, filme de 2018, que fez muito sucesso. Em Mega Tubarão 2, filme cuja estreia está prevista aqui no Brasil para o mês de agosto, ele enfrenta novamente um tubarão gigante pré-histórico, um megalodon, que aparece lá das profundezas do oceano para causar muitos estragos e muitas mortes. Vamos acompanhar o trailer de Mega Tubarão 2. Thank you.
We need your help. We're detecting increased aquatic activity 25,000 feet deep in the trench. It's an ancient ecosystem untouched by man. Whatever is down there is trying to make its way to the surface. This is a bad idea. Just a little bit. Jonas, we've got company. That's the biggest Meg I've ever seen. Biggest Meg anyone's ever seen. That's the apex predator. Everybody make it to the station! You can make it! Hit fly! Three massive Megs and who knows what else have escaped the breach. I just hope it goes better than last time. What happened last time? You don't want to know. Go! We never seen this before. They hunted it back. We can relax. This place, Meg-proof. I mean, Jonas was always afraid of this, but I was also thinking... O filme Mega Tubarão 2 deverá estrear nos cinemas brasileiros no dia 3 de agosto de 2023. E quem perdeu o primeiro filme, que é de 2018, ele foi lançado em Blu-ray aqui no Brasil em 2D e também em uma edição em 3D. Aliás, o filme Mega Tubarão 2, que irá estrear em agosto, também será exibido nos cinemas em 3D e 2D. Vamos aguardar. E agora, para encerrar o programa de hoje, eu vou falar de mais uma superprodução de Hollywood que chegará aos cinemas no dia 13 de julho de 2023. É o filme Missão Impossível, Acerto de Contas, Parte 1. O sétimo filme da franquia Missão Impossível, franquia estrelada pelo Tom Cruise. E olha que legal, né? O primeiro filme Missão Impossível, estrelado pelo Tom Cruise, foi realizado no ano de 1996. Olhem como o tempo passa. Entre o primeiro filme e esse que irá estrear em julho, há um espaço aí de 27 anos... né, 27 anos, e olha, né, vamos confessar aí, o tempo parece que não passou para o Tom Cruise, né, que ele continua jovem e com pinta de galã, ele deve ficar no formol, né, para se manter jovem sempre. E pelo título, vocês já repararam, né, que o filme tem o título Missão Impossível, Acerto de Contas, Parte 1. Esse filme, pelo título, vocês já perceberam, será dividido em duas partes. A segunda parte será exibida nos cinemas em 2024. Vamos conferir agora o trailer de Missão Impossível, Acerto de Contas, Parte 1. Precisa escolher um lado.
Meus amigos, eu gostaria de lembrá-los que eu criei para vocês um canal no YouTube. Conheçam e se inscrevam no canal de Nelson Toledo Filho. No meu canal vocês encontrarão edições anteriores do programa Falando de Cinema. Também encontrarão versões resumidas de filmes em Super 8, trailers de filmes famosos, cenas de filmes raros e muito mais. Eu tenho certeza que vocês irão se divertir. E o programa Falando de Cinema de hoje vai ficando por aqui. Em breve eu estarei de volta aqui com vocês, novamente falando sobre os filmes do presente e os filmes do passado. Até lá e muito obrigado pela audiência. God is my witness. I'll never be hungry again.